contar histórias, de amores de esperança. Quem é que dá alegria ao povo é o Carlinhos da Fanza. Vamos contar histórias, de amores de esperança. Quem é que dá alegria ao povo é o Carlinhos da Fanza. Sim, estás aí tic-tic-tic nos canais, muda de canal, muda de canal. Deixa estar no canal em condições. Está bem, mas eu estou aqui indeciso se ver um filme porno ou se ver o futebol. Flago, está assim tão complicado. Isso é muito fácil. Fácil? Então, o que é que eu vejo? Diz lá tu, ó, inteligente. Vê um filme porno. E então porquê? Porque futebol tu já sabes jogar.